Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras intercalado. Esse ponto ele é múltiplo de 10 mais 1. Então aqui é só repetir 10 mais 10 mais 10 e assim por diante. Lá no final eu acrescento mais uma correntinha extra. Então aqui é a primeira carreira, faço uma correntinha, aqui um ponto baixo. Uma correntinha aqui, um, dois, três, quatro. Aqui na quinta correntinha, vou fazer um ponto alto duplo, duas correntinhas, um ponto alto duplo no mesmo lugar, duas correntinhas, um ponto alto duplo. Duas correntinhas, um ponto alto duplo, duas correntinhas e mais um ponto alto duplo, tá? Vai ficar assim, ó, com cinco pontos altos duplos separado com duas correntinhas. Uma correntinha, um, dois, três, quatro, aqui no quinto, um ponto baixo. Então agora é só repetir uma correntinha, um, dois, três, quatro, aqui no quinto. É só repetir o leque novamente de cinco pontos altos duplos separado de duas correntinhas. Então aqui para terminar eu faço uma correntinha, um, dois, três, quatro, aqui no quinto, um ponto baixo. Então agora a segunda carreira, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar aqui no primeiro espaço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Então aqui, ó, ponto alto duplo, espaço aqui no ponto alto duplo seguinte, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Então aqui eu vou pular um espaço, aqui no espaço seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas e agora é só repetir. Então aqui no espaço do leque, aqui um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Então aqui o ponto alto duplo, espaço no próximo ponto alto duplo, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pulo um espaço, no espaço seguinte, um ponto alto, duas correntinhas, e aqui eu repito novamente. Então, aqui para terminar, uma, duas, três correntinhas, pulo um espaço, no espaço seguinte, um ponto alto, uma correntinha, duas laçadas, um ponto alto duplo, aqui no último ponto. Ok? Então agora é só repetir a primeira carreira, só que aqui eu vou intercalar. Então aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou virar duas laçadas aqui no mesmo lugar, um ponto alto duplo, duas correntinhas e novamente mais um ponto alto duplo nesse mesmo lugar. Uma correntinha aqui no ponto baixo, um ponto baixo, ok? Então agora é só fazer uma correntinha, duas laçadas. Eu vou vir aqui nesse espaço, tá? E aqui eu faço um ponto alto duplo, duas correntinhas, um ponto alto duplo, duas correntinhas, um ponto alto duplo. Duas correntinhas. Então aqui eu já fiz três pontos altos duplos. Falta mais dois para completar o leque, tá? Então aqui eu vou fazer mais um, duas correntinhas e aqui o último. Ok? Faço uma correntinha e aqui no ponto baixo, um ponto baixo. Agora é só repetir. Então aqui para terminar, uma correntinha, vou dar duas laçadas, tá? Então, aqui
vou pular uma correntinha, vou vir aqui no seguinte, tá? Então, aqui eu vou fazer um ponto alto duplo, duas correntinhas. Um ponto alto duplo, duas correntinhas e novamente mais um ponto alto duplo nesse mesmo lugar. Ok? Então, agora eu vou repetir a carreira 2, tá? Aqui uma correntinha, vou virar aqui no mesmo lugar, um ponto baixo, três correntinhas, aqui nesse espaço, um ponto alto, duas correntinhas. E agora, é só fazer aqui no próximo leque, a mesma coisa que eu já passei para vocês da segunda carreira. Então, eu vou terminar assim. Eu faço aqui, ó. Aqui tem o ponto alto, tá? Uma, duas, três correntinhas. Aqui, um, dois. Aqui na terceira correntinha, um ponto baixo. Então, agora é só voltar à primeira carreira, tá? Faço aqui uma correntinha. Aqui, o ponto baixo, uma correntinha. E aqui nesse espaço, eu faço o leque, tá? De 5 pontos altos duplos, separado com duas correntinhas, ok? Então, é só seguir fazendo esta carreira e as demais. Para quem gosta de pontos bem vazado, esse daqui é bem facinho, né? Então, é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!